Vamos conversar um bocadinho aqui, rapidinho, com o prefeito Paulo Alexandre Barbosa. Dá o prazer, satisfação de poder vir aqui na minha casa pela primeira vez. O pai dele já tinha vindo na outra casa, né? Mas, inclusive, hoje completa-se 5 anos que perdemos o Paulo, né? É hoje ou amanhã que se completam 5 anos? Hoje, Armando, é um prazer estar aqui com você. Você era um grande amigo do meu pai e é um grande amigo nosso, da família. Temos um respeito, uma admiração por você, e estar aqui hoje é uma forma também de demonstrar todo o reconhecimento que a gente tem pelo teu trabalho, pela tua história, que é uma história que engrandece a história da nossa cidade. Parabéns para você, né, Armando? Obrigado, Paulinho, obrigado. Vou fazer só uma pergunta aqui. Estava discutindo outro dia no programa com o Aldo e vou deixar a oportunidade para você poder esclarecer para o telespectador. A gente fala que a entrada da cidade, há 50 ou 60 anos, desde o tempo do Feliciano, desde o tempo do Oswaldo, acho que mais para trás ainda, né? Ela é horrível, ela é pouca iluminação, pouca demarcação. E você tinha um plano, na última vez que você foi no programa, um plano caríssimo, né? E a entrada da cidade ficaria com mais um aspecto assim, sei lá, porque ela é triste, ela é sinistra, né? E falta luz, falta demarca, falta tudo ali. Esse plano que você tinha, que você bolou, você chegou a tentar parceria ou realmente a entrada da cidade vai continuar por mais... Isso não vem do teu tempo, isso vem do tempo do Antônio Feliciano e ninguém consegue melhorar aquilo, né? Olha, Armando, hoje eu digo que a obra da entrada da cidade é a obra mais importante que nós temos para fazer em Santos. Nós buscamos desde o primeiro ano de governo elaborar um projeto, porque não existia um projeto para solucionar esse gargalo, esse problema. Elaboramos o projeto, fomos buscar dinheiro, financiamento, empréstimo, para que o município pudesse fazer sua parte, buscamos recursos do Estado, da União, e hoje nós estamos muito próximos de iniciar a realização desse sonho, eu diria, né? Porque há muitos anos, há muitas décadas, a população sonha com uma nova entrada da cidade. E nós estamos aí nos próximos 60 dias, temos o planejamento de iniciar as obras. Conseguimos elaborar o projeto, conseguimos o financiamento, conseguimos elaborar a licitação, a contratação da empresa vencedora. E hoje, dentro de poucos dias, eu diria, nós vamos conseguir iniciar as obras e dar o primeiro passo no sentido de resolver esse grande problema de acesso à cidade e ao maior porto da América Latina. É um trabalho que exige a participação do Estado, da União, mas o município fará a sua parte. E vamos começar em breve para que o Santista tenha um novo acesso à cidade e principalmente para que a gente possa desobstruir o acesso com os semáforos que serão eliminados, garantir mobilidade, garantir o deslocamento do Santista. O ir e vir, que é um direito primário do cidadão, que será garantido com essa nova entrada da cidade. Estou satisfeito, Aldo? Aproveitar o esclarecimento do prefeito, até porque o telespectador não conhece como é o andamento da obra pública, né? Não é fácil em 4 anos você montar um projeto executivo, que é um projeto de obra, precisa de engenheiro, arquiteto, tal, ver custo, fazer licitação, chamar as empresas para participar, essas empresas recorrem no resultado. Enfim, é uma novela maior, que muito mais tempo que as novelas que o nosso Nuno Almeida fazia, né, mano? Enfim. Um outro problema da cidade, prefeito, tem sido a questão de estacionamentos, né? O Carlinhos da padaria, outro dia lá no programa, estava reclamando que tiraram umas vagas lá da padaria por causa da ciclovia que está sendo construída no Canal 5. Não tem uma maneira de se incentivar com mais qualidade no transporte público e diminuir o número de carros na cidade? Está certo que o número de carros na cidade é fruto do governo federal, que facilitou a compra de carros, as pessoas compram mesmo, hein? E quer carro para o filho, para o papagaio, para o periquito, e o nosso transporte público acaba não conseguindo atender essa demanda. Além do VLT, que está aí prestes a primeira fase terminar depois dessa briga toda jurídica que teve, tem alguma outra obra para facilitar a mobilidade na cidade que está sendo prevista? Olha, Aldo, a mobilidade exige um conjunto de ações, e é muito importante que as pessoas possam ter a oportunidade de utilizar outros modais. Nós estamos investindo muito nas ciclovias na cidade, como foi colocado aqui, o Canal 6, o Canal 4, o Canal 5, a nova ciclovia da Orla da Praia, a Afonso Schmidt, a Rua Aprovada, Jovino de Melo na Zona Noroeste, ciclovias para que as pessoas possam ter mobilidade, possam utilizar a bicicleta como um instrumento importante de transporte. Ampliamos o Bike Santos, que é um projeto onde as pessoas podem utilizar as bicicletas por 45 minutos gratuitamente. E um outro aspecto importante também
é a questão dos ônibus. Nós buscamos qualificar o transporte público. Não há forma de estimular o cidadão a utilizar o transporte público se a gente não proporcionar qualidade no transporte. Quanto maior a qualidade, maior o incentivo para o cidadão utilizar o transporte público. Quando eu assumi o governo de Santos, nós tínhamos 0% dos ônibus, por exemplo, climatizados, com ar-condicionado. Hoje, nós temos 52% da frota do município, mais da metade, com ar-condicionado, frota climatizada, para que o cidadão possa utilizar. O VLT, quando nós assumimos a prefeitura, nós não tínhamos um tijolo na obra do VLT. Hoje, o VLT tem a estação Nossa Senhora de Lourdes, ali atrás do Clube dos Ingleses, concluída. Pinheiro Machado, concluída. Vamos concluir agora, no próximo mês, a Bernardino de Campos e, em breve, Washington Luiz, Ana Costa, Conselheiro Nebes, dando conclusão à primeira etapa do VLT, para que a população possa ter um transporte com conforto, qualidade, ar-condicionado, tudo isso para que o cidadão possa ser estimulado a deixar o seu carro em casa e utilizar o ônibus ar-condicionado, o VLT. Estamos trabalhando firmemente para qualificar o transporte público da cidade de Santos. Prefeito, para encerrar de minha parte, essa obra da entrada da cidade, ela depende, evidentemente, de alguma parceria? Depende. Nós dividimos em três fases essa obra. Primeira parte é uma obra orçada em mais de 700 milhões de reais. Uma parte depende do governo municipal, da prefeitura, outra do governo estadual e outra do governo federal. A parte do governo municipal compete à prefeitura. Nós fizemos projeto, obtivemos financiamento, fizemos licitação e vamos iniciá-la dentro dos próximos 60 dias. No primeiro semestre desse ano, as obras competem à prefeitura serão iniciadas. A nossa expectativa é que o governo estadual também possa iniciar dentro desse prazo. Quanto ao governo federal, infelizmente, com essa falta de perspectiva, com essa crise que assola o país, nós não temos uma expectativa de prazo em relação a isso da parte que compete ao governo federal. Esperamos que a União sensibilize com a importância dessa obra, porque essa é uma obra, Armando, que é importante para Santos, para a Baixada Santista, para São Paulo e para o país, porque nós temos aqui o maior porto da América Latina. Então, nossa expectativa é no sentido de que o governo federal possa ter a consciência de fazer a sua parte, para que a parte do governo federal possa sair do papel. Mas nós não vamos aguardar o governo federal e nem o governo estadual. Nós vamos iniciar a parte que compete à prefeitura e tirar essa obra do papel, que é um sonho de décadas e além de um sonho, uma necessidade da população santista. Olha, eu considero essa notícia altamente importante para a cidade de Santos, porque isso aí já vem de muitos anos, né? O problema é que tem mais de 60 anos e finalmente a gente vê uma luz no fim do túnel, né? É o mais importante. Prefeito Paulo Alexandre Balbo, muito obrigado pela sua presença aqui e saúde, saúde, saúde. Que outras venham, se Deus quiser. Obrigado, Armando. É um prazer estar aqui com você, te trazer um abraço aqui de coração, a admiração que a gente tem por você. Acho que hoje eu posso dizer que trago o abraço do santista, o santista que te admira, que te respeita, e você é uma pessoa que, independente da sua competência, do seu talento, sempre propaga e leva ao Brasil e ao mundo, o nome da cidade de Santos. Obrigado, Paulinho. O Rui, já foi embora o Rui? Ele quer saber, o Rui queria saber se o carnaval ano que vem vai ser na data do carnaval ou uma semana antes. Porque está aquele problema, vem cá, Rui, aquele problema da data do carnaval. É na época do carnaval, uma semana antes, mas qual é a sua dúvida quanto ao carnaval santista? Você acha? Na verdade, Paulo, nós queríamos saber se você pensa em trazer o carnaval, fazer nessa data uma semana antes mesmo, ou na época do carnaval? Nossa dúvida, no programa debatemos isso, inclusive. Então, isso a gente vai discutir com as escolas, com aqueles que fazem o carnaval. Qual é a opinião do Paulo Alexandre Barbosa, como fulião, como homem que gosta do samba? Nós antecipamos o carnaval e foi uma iniciativa bem sucedida. Nós tivemos um público, foi positivo. Muitas pessoas, inclusive, que viajam no carnaval, tiveram a possibilidade de curtir o carnaval na cidade, cidade lotada. Né, o sambódromo, passarela Drauzio da Cruz com bastante gente, e nós vamos ouvir as escolas, vamos ouvir a comunidade do samba, mas a expectativa é que a gente possa de fato manter. Nossas decisões são democráticas, irmãos, a gente ouve a comunidade do samba, ouve a população santista, e aí nós vamos tomar uma decisão que seja melhor para a cidade. Na minha opinião, né, certamente nós tivemos uma decisão que foi positiva de antecipar o carnaval, e a ideia é que a gente possa se diferenciar de outros grandes carnavais, como São Paulo, como Rio de Janeiro, e consolidar o Carnaval de Santos, uma semana antes, como o melhor carnaval do Brasil. Satisfeito? Satisfeito. Eu também penso dessa mesma maneira. Tem que procurar o que é melhor para a cidade. E isso aí, ele é bastante capaz. Vou liberar o prefeito?
Ah, deixa eu fazer só uma pergunta final. Eu queria saber do prefeito Paulo Alexandre Barbosa e fazer uma pergunta que é um reconhecimento, né? Nós vivemos uma crise política e econômica no país que está todo mundo segurando dinheiro. Ninguém põe a cara, a coragem, começa, toca a obra, vai fazendo, e o prefeito parou a cidade, está cheio de obra aí e as obras estão terminando. Eu queria saber do prefeito, aonde você busca essa coragem para encarar a crise de frente, todo mundo preocupado com a questão financeira, e você vai e vai fazendo as obras vitais, não as obras, que as obras que todo mundo tem, como as que vão mais dinheiro, precisa realmente ter um outro quadro econômico, mas as obras vitais do dia a dia você está tocando. Aonde você busca essa inspiração? Você aprendeu isso com o nosso saudoso Paulo Gomes Barbosa? Você aprendeu isso vivendo na política, que na hora da crise você tem que ir para cima? Da onde você busca essa inspiração para isso? De onde veio o dinheiro? Olha, Aldo, eu aprendi na minha vida, na minha trajetória, que a crise sempre é um momento de dificuldade, mas também pode ser um momento de oportunidade. Oportunidade de você trabalhar mais, trabalhar melhor. Nós em Santos procuramos cortar naquilo que é possível, naquilo que é necessário, nas despesas que não são essenciais, que não são prioritárias, justamente para que a gente tenha mais capacidade de investimento. E o resultado é que nós estamos promovendo entregas para a cidade importantes, aumentando a nossa capacidade de investimento em relação aos últimos anos. Unidades de saúde, só em termos de policlínicas, são 10 novas policlínicas. Hoje, aqui no dia da comemoração do aniversário do Armando, nós entregamos uma policlínica que é a primeira da história do Caruara, de toda a área continental, uma policlínica com mais de 800 metros quadrados, uma nova realidade para a população que vive na área continental da cidade. Vamos entregar agora, no dia 30 de março, a policlínica da Ponta da Praia, ali na Abor, uma grande parceria com a Abor, conduzida pelo Rui, pelo Marcos, pela Dona Odete, pelo Ozô, pela família de Rosses. Vamos entregar também a policlínica da Vila Nova no dia 15 de abril. Serão 10 policlínicas, 3 novas UPAs, o Hospital dos Estivadores, 3 novas escolas. Acho que a gente governar é escolher. E aqui nós escolhemos investir naquilo que é importante para a população: saúde, educação, segurança, para que as pessoas possam viver mais e melhor, tendo mais qualidade de vida. Esse é o nosso objetivo e estamos concretizando com boas parcerias. Governo estadual, governo federal e principalmente o esforço do Santista, do governo municipal, que tem honrado seus compromissos e que tem nos possibilitado fazer esses investimentos que vão levar a cidade cada vez mais à frente. Só para complementar a informação do prefeito, porque a gente pesquisa muito o número, né? O governo Paulo Alexandre Barbosa, em 4 anos, construiu 10 policlínicas, não é isso, prefeito? É mais do que foi construído. Construído é erguer o prédio, equipar, botar para funcionar. É mais policlínica que foi construído nos últimos 20 anos da cidade para trás. Se somar todos os outros governos, construíram menos policlínicas do que o governo Paulo Alexandre Barbosa. É um número expressivo. Né, irmão? Isso é nossa obrigação e dever, né, mano? E é bom que se diga o seguinte, que nós falamos de tudo, mas não fizemos a pergunta final. Se o Santos se classifica para Libertadores na próxima que vem, porque a última não foi bem. Temos que classificar, né, Armando? Primeiro ganhar o Paulista por etapa, brasileiro e, com certeza, a nossa Libertadores para que o Santos possa brilhar. Vamos ver se a gente ganha a guerra contra a China e manter o Ricardo Oliveira, agora o Lucas Lima, reforçar o time para que a gente possa avançar cada vez mais. Legal. Também, Flavinho? Grande fã. Eu também quero fazer uma perguntinha, né? Deixa eu entrar nesse bate-papo, até porque é sempre bom a gente ter o prefeito falando conosco. E eu queria saber, simples e rápido, o nosso esporte, o esporte na cidade de Santos, prefeito. Olha, é muito importante o esporte. Santos tem no seu DNA o esporte. Durante a Copa do Mundo, eu tive o prazer de estar com o Armando no México, na Costa Rica. Trouxemos 2 seleções, eram 83 cidades disputando 31 seleções no Brasil, né? Foram 32 seleções na Copa, uma era o Brasil, e a disputa aguerrida. Nós vencemos essa disputa, trouxemos 2 seleções para estar em Santos, o México e a Costa Rica, e o prestígio aqui do Armando, viu, foi fundamental. No México, na Costa Rica, foi pé quente, foi um homem que viajou o mundo com o Santos e emprestou todo o seu prestígio para que a gente pudesse ter sucesso nessa empreitada. E agora, nas Olimpíadas, vamos ter aqui a Itália, vamos ter o Japão, vamos ter a Eslovênia, triatlo, natação,
construímos aí um grande ginásio de ginástica artística que leva o nome do ex-vereador, grande presidente da Câmara, o Marcos de Rossi, lá na Zona Oeste, que é um equipamento que tem sido muito demandado e procurado por todas as delegações. A Bélgica esteve recentemente aqui conhecendo nossas instalações, temos a Arena Santos. Santos, além do DNA, tem uma grande infraestrutura para receber delegações de outros países para a Olimpíada, para esse período de aclimatação. E além disso, um outro fator importante é o Congresso de Medicina Esportiva. É, de 4 em 4 anos, quando a Olimpíada é realizada, se realiza o Congresso de Medicina Esportiva, que é o maior do mundo, sempre no país sede da Olimpíada. E depois de uma longa disputa com várias cidades brasileiras, como por exemplo Campinas aqui em São Paulo, Salvador, nós tivemos o privilégio de sermos escolhidos para sediar o Congresso de Medicina Esportiva das Olimpíadas, que vai reunir, Flavinho, 5 mil profissionais de medicina esportiva do mundo inteiro. Mais um evento que vai apresentar Santos para o mundo e revelar todas as nossas qualidades, as nossas condições de mostrar o esporte do Brasil para o mundo. E eu fiz a pergunta, prefeito, porque na verdade, Armando, eu, como nós temos a escola de futsal Grande Lança, a gente participa muito de eventos na cidade e a gente vê como a cidade, como a prefeitura, ela apoia o projeto do esporte em Santos, né? O Rebouças, Arena Santos, sempre disponíveis. A gente tem escolas hoje de esportes, né? Do ciclismo, tem canoagem na praia, tem stand-up, tudo voltado para a população. Então isso é um grande incentivo, você dá esporte, porque o esporte, a gente sabe que investir no esporte é garantir um futuro melhor para todos. E a gente, eu vejo esse trabalho da prefeitura, Armando, em vários aspectos. Tem lá na Arena Santos, você tem basquete, você tem para a terceira idade, você tem muito projeto esportivo para a sociedade. Isso é muito legal, eu queria dar os parabéns para o prefeito. Só para completar e encerrar com o prefeito, dizer que a cidade de Santos, cidade do não pode. Esta é a terra do não pode, há 50 anos. Quero parar, não pode. Não pode. Na concha acústica, passou das 10, não pode. Quer dizer, os peixinhos acordam, porque dizem, não pode. Carnaval na praia, não pode. No Gonzaga, não pode. Não pode nada. Isso há mais de 100 anos, é assim. Você chega no Rio, você vê carros com duas rodas na calçada, o cara entende, né? É flexível, poxa. Mas aqui não pode, não pode. Por exemplo, na concha acústica, pode fazer um show depois das 22 horas? Olha, Armando, completando aqui o que o Flavinho colocou, nós estamos entregando também uma nova piscina de 50 metros, que vai ser a primeira piscina pública de 50 metros no Rebouças, uma obra importante para a cidade. Estamos entregando também o M Nascimento, um novo ginásio para mais de 3 mil pessoas, um belo equipamento ao lado do ginásio de ginástica artística. E também a cultura, que o Armando colocou, um aspecto importante. Na concha acústica, quando assumiu o governo, ela estava fechada há quase 15 anos, né? Uma demanda com o Ministério Público, uma ação judicial que proibia o funcionamento da concha acústica. Nós comprovamos ao Ministério Público e às autoridades competentes que era possível restabelecer o funcionamento da concha acústica respeitando a legislação, respeitando o direito do cidadão. E hoje a concha acústica é uma realidade frequentada, utilizada pela população santista, aos sábados, aos domingos, aos feriados, durante a semana. Exatamente, e uma oportunidade também para a cultura da cidade, para os nossos artistas se apresentarem. Paulo, eu como artista, primeiro vou parabenizar você pela concha acústica, porque tecnicamente é uma obra perfeita. Estive tocando sábado retrasado lá e fiquei impressionado não só com a qualidade do som instalado, mas com a própria acústica do lugar e a felicidade do público que participou do show. Graças a Deus, me aplaudiram de pé, mas é porque foi todo mundo não tinha cadeira, entendeu? Estou brincando, mas realmente foi muito legal. Paulo, um problema que você vive, que o Armando vive, que eu vivo, todo mundo que tem carro vive na cidade, a gente sabe que a cidade está lotada de carro, a população cresceu demais e tudo. Nós temos um problema muito sério que é de vagas. A gente sabe que o Fifi lá na CET tenta agradar todo mundo, tenta fazer um projeto que tente melhorar as coisas. Você não acha que nós deveríamos montar um trabalho? Eu sei que não é uma gerência sua, seria até uma ingerência, mas você chamar a tua equipe e fazer um reestudo
tudo, de criação de vagas para estacionamento na cidade. Porque, por exemplo, foi feito um projeto maravilhoso no Imbaré. Esqueceram-se das barracas novas, que foram lindas, mas não se criou mais nenhuma vaga. Pelo contrário, se perdeu vagas. A própria João Pessoa teve um problema que os carros não ficam mais inclinados, ficam agora naquela posição. Diminuiu-se o número de vagas. Enfim, uma série de locais que existem na cidade que se poderiam... Criar vagas vai custar dinheiro, vai dar trabalho, mas eu acho que é o grande problema hoje de quem vive com carro na cidade, os estacionamentos a preços absurdos, os lugares mínimos. Eu acho que deveria ser feito um estudo para a gente criar um bom número de vagas na cidade, porque ainda existe lugar que vão depender de quebra, de construção e tudo. Mas o que, que você pensa disso? Olha, Ricardo, o grande desafio é o nosso equilíbrio, né? As grandes cidades como Santos, nós temos que investir na mobilidade. E a mobilidade se investe através do transporte público de qualidade. O carro não pode ser priorizado em detrimento do transporte coletivo, né? O grande desafio é que a gente possa ter modais de transporte que movimentem a maior parte da população e com qualidade. Então, como eu disse aqui, ônibus com qualidade, ar-condicionado, tempo certo, o VLT que está vindo, as nossas ciclovias, fizemos a ciclovia no canal 4, no canal 5, no canal 6, a nova ciclovia da Orla da Praia, a Afonso Schmidt, a rua aprovada na Zona Noroeste, a Jovino de Melo que está sendo construída, para que as pessoas possam utilizar cada vez mais a bicicleta. As cidades modernas investem cada vez mais no transporte coletivo em detrimento do transporte individual. Esse é o conceito das cidades mais desenvolvidas. E logicamente que isso tem que ser feito de acordo com o processo, porque para que o santista possa se acostumar, se habituar com essa realidade, leva um tempo e existe um processo que tem que ser respeitado. Mas é muito importante que a gente possa seguir adiante nessa direção, respeitando quem tem carro, mas certamente também potencializando e estimulando aqueles que usam meios de transporte alternativos, como a bicicleta, como o ônibus e também o VLT, que vai ser um modal de transporte que vai revolucionar a história da nossa cidade. Nós vamos ter aí o VLT cumprindo as duas etapas, as duas fases, um VLT que vai chegar na Nossa Senhora de Lourdes, a primeira estação ali atrás do Clube dos Ingleses, e vai até o Valongo. As pessoas terão a oportunidade de fazer uma viagem com um terço do tempo, com mais qualidade, com mais conforto, com veículos com ar-condicionado, com viagem, com hora marcada, sabendo a hora que embarca e a hora que vai chegar. Teremos um metrô de superfície. Diga-se de passagem, será o primeiro VLT do país. Acho que esses investimentos são importantes para que a população possa ter garantido o seu direito de ir e vir. Prefeito, muito obrigado. Um forte abraço. Armando, prazer estar aqui com você. Saúde, saúde, paz e que Deus abençoe a sua caminhada cada vez mais e sempre. Obrigado. Saúde, obrigado. Bye, bye.